isso começou. Engrossa. Começou a dar uns pingos. Chuva está chegando. Espero que chova. Tem um pé de mamão. Mamão de corda. Ou mamão macho. Tá um pouco ventando. A chuva, hein? Começa chovendo aqui. Tá chovendo aí, pessoal. Ainda tá assim. Não está correndo água no momento. Bem formado de chuva ali, não está escuro. Ali está mais limpo, tem as nuvens de chuva também.